cá estou com o HB20 Comfort TGDI 2023, modelo 2024. Atingimos a boa marca de 5.146 km. Fizemos algumas estripulias com ele na descida da serra aqui para o Rio de Janeiro. Trajeto vindo de São Paulo para a capital do Rio de Janeiro. É aproximadamente distante da minha residência 470 km. Mais ou menos isso. Não, 399 km, alguma coisa assim, meus amigos. E aí viemos com o HB20, ele fez uma média de 11,5 km por litro de gasolina, andando chutado, como vocês viram nos vídeos anteriores. E agora, desde quando eu abasteci o carro, ó, com 8 km rodados apenas, com o mesmo combustível, gasolina, ele tá fazendo uma média de 6,1 km por litro. Ou seja, nesse trânsito aqui infernal, não há quem realmente consiga fazer uma média boa, né? Ar-condicionado gelando aqui. Tudo está funcionando a contento no carro, sem grandes intercorrências, mas é realmente o queridinho dos populares, né? Entre os populares, eu acho que realmente é o melhor. Lembrando que popular no Brasil parte de R$85 mil, né? Um carro mais simples do que esse, sem motor turbo. Eu acho que, se não me engano, o sedã é a partir de 90 mil, né? O 1.0. E esse aqui acho que ultrapassa os 110, alguma coisa assim, 105, 110. Então, isso que é o nosso popular, né? Não tem regulagem de altura e profundidade do volante, o que me incomoda de certa forma. Também me incomoda o fato de não ter faróis duplos ou faróis de LED ou qualquer coisa parecida. E nessa versão, poderia também, obrigatoriamente, ter o melhor isolamento acústico do motor. E uma coisa que falta aqui, falta bastante aqui, não tem câmera de ré nem sensor de ré. Num carro sedã, assim, é muito importante ter o sensor de ré. Não tem sensor de ré e nem a câmera de ré. Sem pagar a parte. Essa cor do painel meio âmbar, né? Meio azul, meio branco. Não dá pra saber direito que cor que é. Passa uma sensação ao mesmo tempo de familiaridade, de coisa antiga, mas também de coisa elegante. Não é uma coisa muito chamativa, assim, do ponto de vista de modernidade, né? Não é tão moderno, mas passa uma sensação de elegância. A mesma coisa em relação a esse cromado. Essa faixa aí que imita cromado no painel, assim. Em compensação, as maçanetas não tem sequer um brilhinho melhor aí, né? Ó, tem um carro aqui fechando, não sou eu, pessoal, fechando a passagem da ambulância. Lamentável. O cara não consegue desviar esse Tucson aqui, ó. Tô grudando no carro da frente, agora não vai conseguir passar. E outra coisa que também faz falta aqui, não tem farol com acendimento automático, não tem limpador automático, apesar de ter a posição aqui do intermitente e tal, mas não tem velocímetro digital, não marca velocidade grande aqui em digital. Isso, quando você está andando na estrada, assim, é muito importante que tenha uma visão bem clara disso, porque nesse carro especificamente, ó, o velocímetro dele tem uns números bem pequenos. Bem pequenininho, não é um número tão grande assim. Eu que enxergo, tô de óculos aqui, enxergo bem, mas quando eu não tô de óculos, aquilo me atrapalha, assim. Então imagina uma pessoa de um pouco, que tem uma dificuldade para enxergar normalmente, vai acabar atrapalhando bastante. Aqui eu tenho que ir nessa mão mesmo. Mas agora vamos enfrentar 472 km de estrada em aproximadamente 6 horas e meia. Lembrando, creio eu, que desse trajeto aqui, 1 hora e meia de cidade. 1 hora e meia vai ser de cidade. Mas o carro veio confortável, ninguém reclamou do carro. Não tem retrovisor fotocrômico, não tem rebatimento automático dos retrovisores. Um toque para todos os vidros aqui, ó, esse botão lá no painel acende uma luz amarela, ó. É o botão de controle de tração e estabilidade do carro. Sempre deixe ativados. E mais uma coisa curiosa, no vídeo que vocês viram, que gravaram para mim entrando nas curvas, provocando o carro nas curvas, em nenhum momento ele nem ligou o controle de tração e estabilidade, o controle de estabilidade. Quer dizer, em nenhum momento o carro saiu da trajetória a ponto dele achar que tinha que ligar o controle de estabilidade aqui. Então ele caminhou bem mesmo. Esse painel é diferente dos outros carros, porque a maioria dos carros tem painel preto. Esse carro tem um painel cinza. É um cinza meio claro. Então isso traz uma sensação também de... parece um carro americano. Os carros americanos têm mania de ser meio cinza. O painel e tal. Mas o banco dele, ele tem umas abas bem pronunciadas. Ó, você sente aqui as abas? Bem pronunciadas, tá bem encaixado o corpo, né? Mas eu creio também que se for uma pessoa um pouquinho mais gordinha, pessoal, talvez fique meio apertadinha no banco, assim. O banco tem umas abas boas, né? Mas é bem justinho, assim. Sem que forçar, eu que já sou meio gordinho aqui. Você sabe que eu tenho 1,85m e 100kg. Eu tenho que encaixar minha coluna direitinho aqui pra entrar no banco. O banco é relativamente pequeno, estreito, né? Entretanto, o lugar onde você coloca o bumbum aqui não é muito curto o assento,
né? Que você sabe que assento curto, quando o assento é muito curto aqui, sobra muita perna e começa a doer aqui, essa parte na viagem. Essa parte do meio aqui da perna começa a doer um pouco. Mas, ó, consumo de combustível de V8, como qualquer carro num trânsito desse, tá gastando muito combustível, né? Multimídia, como falei, não deu mais o ar dos problemas. Aí, eu acho que a versão imediatamente subsequente a essa já cumpre bem o papel. E a Platinum Plus ainda é uma versão que iremos testar aqui no canal, só para imaginarmos essas diferenças aí entre elas e ver o quanto um carro mais requintado do mesmo naipe passa essa sensação de um carro de categoria superior. Câmbio automático aqui de 6 velocidades, do tipo conversor de torque. Você troca as marchas sequencialmente pela alavanca, não existem pedal shifts, que são as aletas atrás do volante. Fazem falta num carro como esse, porque ele tem uma proposta familiar, porém tem um comportamento dinâmico de carro esportivo, o que também é muito bom. E agora vamos ver aí a questão da iluminação dos faróis à noite, que é um pouco deficiente, né? Faróis à la década de 90, isso aqui, eu tirei muito ponto do HB20 hatch que nós testamos no canal em razão disso. Inadmissível num carro desse, em 2023, num carro ter esse tipo de farol. Mas seguiremos aí a nossa jornada, cumpriremos a nossa jornada com ele. Já passamos os 1000 quilômetros do teste, aproximadamente em 38 quilômetros, se não me engano, pegamos com 4.108 quilômetros, está com 5.146, ou seja, já passamos 1.038 quilômetros do teste, aproximadamente isso. Quando eu provoquei o carro na serra, depois que eu parei o carro, senti um cheirinho de queimado, normal para os primeiros usos do carro. Lembrando que o carro só tem um mês de uso, apesar da quilometragem já avançada. Mas tudo está caminhando bem por aqui. O funcionamento do motor turbo 3 cilindros nesse carro é exemplar. Lembrando que temos a Tracker lá no canal, que é 1.2, 3 cilindros também, turbo. O Nivus passou por teste aqui, T-Cross 1.4. Todos esses carros aparecem uma inconsistência no funcionamento do motor e de sensibilidade do pedal do acelerador em razão do turbo e do motor 3 cilindros. Aqui não. Aqui parece o comportamento de um carro aspirado. Dificilmente você lembra que ele é turbo, senão pelo empurrar da carruagem no decorrer da aceleração, né? Agora, não tem delay, pouquíssimo delay e tal. Especialmente senti uma melhora nessa linha aqui do que na linha 22, que nós testamos o HB20 Sport, né? Mas eu tô gostando bastante do carro. E aquela coisa, poderia ser muito mais barato, seria muito melhor. Essa versão tem 6 airbags, 2 frontais, 2 laterais e 2 de cortina, que era uma deficiência da geração anterior. Então está de comum acordo ali com a maioria dos carros de entrada, compactos de entrada dessa categoria. Estou tentando buscar o 208 Style para nós, para iniciarmos um teste. Espero que seja o próximo carro aí para testarmos. Vamos acompanhando aqui o que virá pela frente. Quando chegar na estrada, daqui uns 45 ou uma hora depois, quando chegar na estrada, eu chamo vocês aqui de volta. Aliás, citei como curiosidade o posto de gasolina aqui, ó, que é no meio do... Ah, esse aqui até que... lá do outro lado tem uma avenida, pessoal, e aqui também. Olha o que o taxista fez, passou por dentro do posto para sair lá na frente. E é isso, para vocês terem uma ideia da questão da segurança no Rio de Janeiro. Da última vez que eu estive aqui, eu fiquei bem preocupado com a segurança, que eu presenciei assaltos. E aqui eu fui parar o carro para abastecer há pouco tempo atrás ali, mais cedo hoje. O frentista falou, eu fui no banheiro. O frentista falou: não, leva sua chave e tranca o carro enquanto eu abasteço. Eu tranquei o carro e levei a chave para você ter uma ideia do que é. E aí fui no restaurante também almoçar com o pessoal que tá comigo. Chegou lá no restaurante, eu fui tirar uma foto na praia, o pessoal falou assim: não leva o celular não, os garçons do restaurante, pra vocês terem ideia do nível realmente que estão as coisas, né? Olha o macaquinho em cima do capacete do motoca. Mas Rio de Janeiro tá assim. Hoje eu me senti um pouco mais seguro aqui, mais tranquilo. Espero que assim continue e que vai dar tudo certo. Avenida Epitácio Pessoa. E depois vamos pegar o acesso para a rodovia Dutra.